macarrão, da média até que sai, não tem café. Se não comprou no peixe, o que a gente é vivendo não é fácil. Se você me fez, você tem que ter dinheiro. A mãe que fez a sua fé, a tia com a gente, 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 a tia com Mãe, morro da vida, Donc je vais te battre sur la confession de la foi. Je vais te battre sur la confession de la foi. Et l'obéissance à l'évangile, je te baptise maintenant au nom de Jésus-Christ pour le pardon de tes péchés. Baptisé au nom de Jésus.